Daí ele entra, né? Quando sorta, é. Olha, plástico. Tá aqui, ele tá com um monte de louça hoje. Volta, meu sepa. Tô até agora, gente, lá vem. Honda, tô com sucesso, nem gostar, viu? Por que não tem a tua BMW papa com nisto? Ah, papa. Doa, são 10 milhões nisto. É, vou ouvir ele até cansar, né, mas aqui no circo. Está o grulho lá.